Continuando nossa segunda aula de matemática, vamos continuar lá na página 7, onde paramos. Aqui. Então, na página 8, como eu já havia falado, temos um gráfico, ó. Tá? Então, o que que vai acontecer? Vamos ver aqui. A número 2. Andressa começou a construir um gráfico, que é esse aqui, ó. Ela começou a Prof. construir. Vamos prestar atenção. Prof. Oi. Eu tenho que ir lá abrir a porta, tá? Rapidinho, calma aí. Vai. É, ela começou a construir esse gráfico para representar os dados de consumo de água da sua família. Observe na próxima página para responder os itens a seguir. Esse gráfico tem duas variáveis, a quantidade de litro e os meses do ano. Qual delas é uma variável numérica? O que que vocês acham? Uma variável, os meses do ano ou a quantidade de litros de água é uma variável numérica? Hein, galerinha? Prof, não entendi essa aí. Ah, vamos de novo, peraí, deixa eu ver o que fala aqui na minha. Oi, prof, cheguei agora. Assim, ó, variável numérica quer dizer que quando eu mostro número. Quando eu falo assim, ó, semestre, eu estou expressando um número? Um semestre. Tá, mas em escrita. Em escrita, mas é isso que eu estou te perguntando. Então, quando eu falo uma variável numérica, é isso, ó, um número. Quando eu escrevo só um semestre ou um número como eu leio, eu não estou expressando uma variável numérica, eu estou expressando uma escrita, certo? Entenderam? Então, quando eu falo variável numérica, é porque eu estou demonstrando em número, não em palavras. Entenderam agora? Tá. Sim, tipo, um ano, um tipo escrito em números, um, em vez de escrever um em Exatamente. Olha palavras. aqui, ó. 1.000 litros, eu estou expressando em quê? Em variável numérica ou em palavras? Variável numérica. Variável numérica. Variável numérica. Entenderam? Se eu escrever. Deixa eu escrever aqui para vocês. Pra vocês entenderem. Você já está escrevendo, prof? Você já está escrevendo? Vou escrever agora. Ah, Ó. tá. Ah, sim. Qual que é a variável numérica? De cima ou de A de baixo? baixo. De baixo. A de baixo. Tá? A mesma coisa aqui, ó. Um semestre ou um semestre. Qual que eu tô O de botando baixo, variável o de numérica? cima, De o de cima, cima. entenderam? Tá. Sim, mas os Sim. dois estão, ô, prof, os dois estão certos para escrever, né? Se tu quiser escrever em um texto, Não. alguma coisa. Não, lógico que sim, mas só para a gente entender o que que é uma variável numérica. Variável numérica é quando aparece o número. Quando aparece a escrita, não estou me expressando com uma variável numérica. Entendeu? Entenderam? Ô, prof, mais uma pergunta. Pode Tipo, se tu perguntar. escrever só o número, sem uma palavra do lado. Aí é só o número, né? Tipo assim, se eu escrever aqui, ó, 2.300. Sim? Ah, entendi. Assim? É, assim, só isso. Isso aqui é uma variável numérica. Agora eu vou Ah. escrever ele como eu leio. 2.000. 345. Peraí. Meu Deus, 2.300. E 40 e 5.45. Aí eu não estou expressando em variável numérica, estou expressando em palavras, tá?
Entendi. Ô, prof, mas aí, tipo, qual delas é uma variável numérica? Ah, o número? Aqui, ó. Ó, variável numérica é quando eu expresso o número, que eu mostro o número. Quando eu escrevo o número com palavras, eu não estou expressando ele em algarismo, Um em... número, É só essa diferença, não tem nada a ver. Eu estou dizendo que é mas ali 12. na resposta Porque a aqui, resposta é assim, né? A quantidade de litro de água, né? vamos ver lá como é que ela botou. Posso apagar aqui? Pode. Não! Depois vocês olhem lá no, na gravação. Ó, olha só. Ela disse que esse gráfico tem duas variáveis, a quantidade de litros de água e os meses do ano. Então, qual dela? Ó, aqui tá os meses, né? Julho, ela fez o primeiro mês, né? E aqui do lado, na vertical, tá o quê? Os litros de água. Eu tenho duas variáveis, só que aqui, qual delas que mostra número? Ah, de litros de água. De litros Entenderam? de água. Então, assim, ó, vamos Eu já fixar vou bem. escrever ali, tá, prof? Olha aqui. Aqui ela diz assim, ó, que no gráfico temos duas variáveis. Muito bem. Uma em litros e uma em meses, que ela vai completar aqui embaixo, certo? As duas são variáveis numéricas, mas aqui aparece, aqui expressa, aqui mostra o número é apenas a do. Quantidade de litros de Isso. água. Então, lá na A, qual é a variável que expressa número? A A quantidade quantidade de de litros de litros água, de água. porque ela mostra o número, ela expressa o número, tá? É essa aqui, ó. Na B, escolha uma das etiquetas e complete a frase a seguir para indicar como Andressa planejou o gráfico. Aí vocês vão escolher uma dessa etiqueta. Cada lado do quadradinho representa. Olha só, temos que olhar lá de novo. Vamos ver aqui, ó. Olha aqui. Cada quadradinho representa 2.000. Isso, porque pula de dois em Dois. dois, Dois em ó. dois. Dois, depois vai para quatro, vai para seis. Então, o espaço entre um quadradinho e outro é de quantos litros? 2.000. 2.000 litros. Dois em Então, dois. aqui é 2.000 litros. Se na tabela houvesse um consumo igual a 11.000 litros, em que posição ela seria marcada no gráfico? Um consumo de Ó, 11 mil se na de qual? tabela houvesse um consumo igual a 11.000 litros. Porque lá na tabela que ela fala é essa aqui, ó. Essa aqui. Tem um consumo em 11.000 litros? Não tem, né? Não, prof. Só Não tem de 10 e 12, tem. porque 11 é número ímpar. Tá, então, se fosse 11.000, onde é que eu ia marcar aqui o meu No quadradinho? meio do 12 e do 10. Isso mesmo. Então, seria marcado exatamente na metade entre 10.000 e 12.000. Mil. Ó, gente, eu estou encaminhando para vocês depois fazerem, tá? Agora, o que que vocês vão fazer nesse gráfico aqui, ó? Vocês vão representar aquela tabela dela aqui nesse gráfico. Ó, aqui já tem um, tá vendo? Olha aqui, ó. Já tem o mês de julho, né? Vocês vão completar os outros 5 meses lá da tabela. Ó, vocês vão olhar aqui, ó. Ó, ela fez já o de julho. De julho ela já colocou lá. Depois vocês vão fazer de agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro. Colocar lá na, no gráfico.
e colocar o título do gráfico de vocês que está lá na tabela. Qual é o título? O título é mês e litros. Não, não tem título, pô. Não. Título vocês vão criar. Ah, tá. E se é da, como é que é? Pode ser consumo de água da família de Andressa ou consumo de água da família. Vocês vão criar o nome do título, tá? Tudo bem até aqui? Hein? Então, Ô, aqui profe. vocês vão colocar os outros Sim, 5 meses profe. nessa tabela bem bonito, bem caprichado, tá? Vão Ô, pintar profe, os precisa. quadradinhos bem bonitinho, vão fazer o mês de julho, agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro. Vão completar aqui, tá? Aqui embaixo também vocês têm que escrever o mês. Aqui vocês vão botar o tamanho lá da quantidade de litros que eles consumiram e colocar o título. Aqui, ó, nessa linha o título, tá? E agora, completando o gráfico, observando a tabela, responda a essas perguntas. Se depois de que vocês completarem o gráfico, tem meses com consumos iguais? Vocês vão botar sim ou não. Quais que são? Observando a altura da coluna. Altura da coluna é isso aqui, tá, gente? Ó, coluna. É essa coluna que vocês vão levantar. Porque esse gráfico, ele se chama gráfico de coluna, porque ele vai ter várias colunas. Observando a altura do gráfico de colunas, marque a afirmativa correta. De modo geral, podemos afirmar que ao longo do semestre o consumo de água foi, durante os 6 meses, né? Durante o semestre que ela fez lá, foi aumentando, diminuindo ou não mudou, não se alterou? Vocês vão assinalar a resposta certa. Depois, por que você acha que isso aconteceu com o consumo do semestre? De acordo com a resposta de vocês aqui, vocês vão responder essa aqui. Se não der para responder aqui embaixo, vocês vão responder ou num post-it ou no caderno. Lembrando que sempre que vocês usarem o caderno, coloquem o número da página da apostila, qual é a pergunta, tá? Porque senão vocês não vão se achar depois. Ô, profe, aquela ali foi aumentar, diminuído ou não se alterou? Tem que somar os dois, né? Pra E saber. vocês vão olhar depois aqui, ó, que vem O André. primeiro semestre foi 121 mil litros. E o segundo, primeiro bimestre. Não, Não, segundo não, vocês não, semestre. não, não, não é Não? ali, tá? Não, é aqui, ó. Tu vai completar aqui a tabela, o gráfico, certo? Tu vai ter mais 5 colunas aqui. Tu vai observar Ah, tá. aqui, ó. Conforme foi passando o mês, foi aumentando, diminuindo ou não se alterou? Eu já sei, profe. Tá. A número 3, você parou para pensar na quantidade de água que usa por dia? Vocês já pensaram? Não, Então, muita. pensem. Pensem, façam uma conta básica e coloquem aqui do lado, ó. Alguns estudos mostram que uma pessoa utiliza 100 litros de água por dia, cada pessoa da casa, para realizar nossas atividades. Quais são? Beber água, escovar dentes, lavar louça, regar as plantas, que as plantas também precisam de água se não chover, e para cozinhar, né? Aqui não tá tomar banho, né, gente? Lavar a mão, tomar banho, Tá aqui, né? várias coisas quando você dá descarga. É, aqui, ó, lavar as mãos, tomar banho, limpar a casa, lavar roupa, dar descarga no vaso sanitário, entre outras, né? Muito É, bem. ô Então, profe, pode falar. na casa da minha tia tem 3 caixas d'água. É. Só na casa dela, só pra casa dela. Só que assim, não é porque tem 3 caixas d'água que eu posso gastar água à vontade, né? Né? Tem que E ter água para assim, mês. consciência, né? Muito Ô, bem. profe.
Pode falar. 5 mil litros é razoável, eu acho. Quando eu fui lá pro meu vô, tava muito quente. Eu e a minha prima, a gente brinca lá. Daí ele tem uma caixa d'água pequenininha, que tem água, tipo, tem bem Ah. pouquinha sujeira. Daí eu e ela, a gente botou o nosso biquíni e ficou dentro daquela água. Tava tão gostosa. Que delícia, né? Então, olha só, aqui tem umas perguntinhas que vocês vão escrever aqui, ó. Quantos litros de água, no mínimo, são gastos pelas pessoas da sua turma em um dia? Vamos fazer Nossa, assim, ó. Nós somos em 26. 28,26 é. Nós somos em 26, ó. Não é 28? Não, 26. Ah, tá. Nós somos em 26 alunos. Quanto que cada um gasta em média? Que ali falou? Cada Cem um gasta litros? 100 mil litros, 100 litros. 100 litros de água. Cada um gasta 100 litros. Quanto que vai dar isso aqui? 26 100 vezes 26 dois vezes mil do, não, pera, 2 vinte, mil litros. pera, 20 mil 100 litros. litros, Vamos vinte, fazer diferente, pera, pera, pera. ó. Quer ver como nós vamos fazer? 100 2 mil litros Ah, e desculpa, não é 100. seiscentos, Eu quero dois fazer mil e essa conta aqui, seiscentos ó. litros. 26 alunos vezes 100. Sim. É uma Ô, conta prof, mais fácil, não dá viu? 2.600, né? Lembra que eu falei para vocês que se vocês pegarem aqui, ó, cortar os dois zero, botar ele aqui para onde é Baixo. que ele vai? Pra baixo. Abaixo. Para baixo, né? Ele nem precisa somar. E aí eu multiplico 1 vezes 6, 6. 1 Uma vezes vezes dois, dois. 2, Eu disse? 2. 2.600. Isso mesmo. Quantos litros de água nós gastamos? Vocês gastam? Oh, meu Deus. 2.600. Tá. Isso? E a turma inteira? Só vocês da turma, né? É, aí imagina o mundo. Imagina os professores com sua menina que tem que lavar o cabelo, que tem uma Não, maçã. isso. Mas aí outra pergunta que eu vou fazer para vocês. Ô, Por prof, exemplo, uma dúvida. peraí, deixa eu acabar meu raciocínio aqui, José. Se a nossa sala gasta 2.600 litros de água, se cada família tem cinco pessoas, A minha tem quatro. então na tua família já é 400 litros, né? A minha também tem quatro. É, entenderam? Quantos litros que vai dar isso? A minha tem quatro, mas 4 vezes 30? E tem Ah, prof. quatro que moram em outro lugar. São Paulo. Trinta, Então, a resposta. Ó, essa sessenta. daqui nós já estamos respondendo, tá? Já copiem ali, tá, gente? 120, prof. É, dá um É, em monte. sua, na minha casa seria Nossa, a 120 turma litros gasta. também. Na minha também, que é a minha mesma, é a minha coisa do André. É, Ó, 120 mil litros nossa de água turma por gasta mês. 2.600 litros de Calma aí, prof. água 26 por dia. Ponto. vezes. Ficou meio separadinho aqui, mas é tudo junto, tá? Ó, a resposta. Tá. Tá? Ô, prof, minha... tá certo, né? Minha família gasta, se é quatro pessoas, Ó, quatro vezes, 400 vezes. na letra B, vocês vão fazer o consumo da casa de vocês, tá? Vocês vão pegar quantas pessoas são, se é 4, se é 5, se é 10. Vão fazer vezes 100, e aí, 400 vezes quantos 30 dias que tem um mês? 30 Hã? 30 30. Então, vocês vão fazer o consumo médio de vocês por 30 dias, da família de vocês. Na letra Nossa. C. Profi, Oi. Fala, José. depende qual for o mês, né? Hã? Depende qual for o mês, né? Como assim? Porque tem mês que não tem 30 dias.
Não, mas a gente vai fazer em média, ô Heloísa, tá? A gente vai usar 30 dias como referência, tá? Olha só. Ó, essa daqui vocês sabem que é lá de cima, né? Olha aqui, ó. Nascer, vocês vão completar. Se uma pessoa gasta 100 por dia, duas gasta quanto? Três, cinco gasta quanto? 10 vai gastar quanto? 20 vai gastar quanto? 50 vai gastar Ô, quanto? prof, é só colocar 2 zeros atrás. É, Dois mais dois. só pensar. Sim. Ô, Na prof. letra, na número 4, letra Nossa, verdade. A. Primeira 4. Em geral, as casas têm um reservatório para armazenar água chamado caixa d'água. A capacidade destes reservatórios pode variar muito, né? Porque tem caixa de água grande, pequena, média. A nossa do sítio só para Tem coisar a caixa de lagoa, prof. água, calma um pouquinho, que armazena 100 litros e outras muito grandes que comportam milhares de litros, que é as dos prédios, né? A família de Lúcia, letra A, tem 5 pessoas. A caixa d'água dela tem 1.500 metros. É, desculpa, 1.500 litros de água. Em caso de falta de água, se a caixa dela estiver cheia, para quantos dias a água será suficiente? Ó, tenho 5 pessoas, a minha caixa está cheia, tem 1.500 litros. Por quantos dias eu terei água para me manter? Vocês vão fazer a conta. Muito Ah, fácil, né, gente? peraí, Eu já sei, 500. Ô, José. Eu sei, prof, eu tenho 3 dias. Tá, mas não é para falar. Vocês vão fazer depois. Ô, José. Ah, O que tu queria falar aquela hora? prof, esquece, esquece. É? Então tá. Posso continuar? Ô, prof. Última da número da página 7, pode falar. Na minha casa, só para sustentar a lagoa que a gente tem aqui, é uma caixa d'água de 100 mil litros, Nossa! só para a lagoa. Ó, já na casa do Márcio moram 3 pessoas. A caixa dele, d'água dele, tem só 500 litros. Na semana passada faltou água por 2 dias seguidos. Será que eles ficaram sem água? Vamos fazer a conta baseando sempre nos 100 litros por pessoa, tá? Mas, ô, prof, mas, tipo assim, cada pessoa, né, gasta 100 litros de água, né, por dia. Sim. Mas, tipo assim, um adulto gasta bem mais água que uma criança. Mas é que por É isso porque em mesmo média. que a gente está fazendo em média, tá, o José? Porque um adulto gasta mais, porque tem adulto que lava o carro, né? As mães lavam a roupa, fazem almoço, lavam calçada, né? Lavam Aqui em casa banheiro. a Acho que um adulto vai gastar mais do que uma criança. Uma criança vai gastar para quê? Para tomar banho, para beber, né? gente está. E para Escovar o brincar, dente, talvez. lavar a mão, né? De repente não gasta Brincar. tanto. Só que por isso que é O feita prof, a quem fala é média, né? diferente. Porque as outras pessoas adultas gastam muito mais, às vezes muito mais de 100 litros. Entenderam? Muito bem. Ô, prof, aqui em casa é muito diferente eu. Eu lavo quadriciclo, lavo minha moto, lavo as coisas do meu pai de trás. Ah, Deus. Se duvidar, eu gasto mais água do que meu pai. É. Tá. Agora, deixa eu só ver uma coisinha aqui na minha apostila. Eu não lavo meu quadriciclo, não vale a pena. Tu anda, tu lava. E depois tu vai andar e já cagar tudo de novo. Tá. Galerinha, então vamos Lava recapitular mesmo. aqui. Página 4. Vamos recapitular. Vamos lá. Página 4, vocês vão ter que fazer. Bagulho. Aqui, abriu a realidade aumentada. No caderno, realizar essa questão. Lápis na mão, vocês vão abrir o QR Code.
Vocês vão fazer todas as atividades sempre olhando essa tabela, baseando na tabela. Aqui, vocês vão completar o gráfico de acordo com a tabela que eu acabei de mostrar, que eu já expliquei anteriormente. Aqui, uma pessoa, em média, gasta 100 litros de água por dia, então a página, a próxima página aqui, ela é toda baseada em 100 litros de água por pessoa. Lembrando que a letra A a gente já corrigiu, já fez, né? Da nossa turma. Muito bem, então, vamos para a página 8 agora. Ó, até a página 7, gente, é bem rapidinho para fazer, porque foi tudo bem explicadinho. Ah, eu vou ter dúvida? Não tem problema. Assim que eu receber a videoaula de vocês de hoje, eu já boto no grupo... E vocês podem estar vendo, porque vocês têm até quinta-feira para fazer essas atividades, tá bom? Prof, eu só não entendi uma questão. Qual? Pode falar. Eu entendi, é a B, mas eu não entendi muito bem. Qual B? Da página? A B, essa aí mesmo, de Márcio aí, ó. Essa? Olha só. É que, tipo, casa tem 3 pessoas, são 500. Dá um dia dá 300 litros, certo? Só que no outro dia dá 300 também, só que só tem 200 de sobra. Tá, olha só. Muito bom raciocínio. É verdade. No primeiro dia eles gastaram 300 litros, sobrou 200. Sim, 200. No segundo dia, eu precisava de 300, eu só tinha 200. Quantos litros faltou? 100. 100. Então, é para uma pessoa. Não, será que eles ficaram sem água? Daí tu vai escrever. Sim. Pois faltou 100 litros de água. É porque não sabia se era para contar como um dia os 200 litros. Não, tu vai fazer. Tu pode fazer como tu quiser essa daqui. Tu vai pegar 500 litros menos 300, que são 3 pessoas, vai sobrar 200. Aí tu pode escrever aqui, primeiro dia. Aí ao lado tu bota. Segundo dia, 300 litros menos 200 restantes... faltaram quantos litros? 100. Tem várias maneiras de resolver essa aqui, tá, André? Só façam ela por dia, tá? Primeiro dia e segundo dia, separada a conta. Tá? É que tem, tipo, tem dia que a pessoa pode gastar, sei lá, 80 litros de água, tem dia que ela pode gastar 120. Sim, mas a gente sempre vai ter em consideração nessa página os 100 litros. Ô, prof. Sim, porque é a média. Mais ou menos, é a média, tá? Tá bom? Uhum. Quem chamou? O prof. Oi. Eu. Agora que eu entendi bem, porque, tipo, num dia gasta 300 litros de água, né? Sim. E o outro dia vai sobrar 200. Vai sobrar só 200, mas eu preciso de quanto? 300. Aí vai faltar quanto? 100. Isso mesmo. Ó, já tá dando nosso horário aqui, ó. 10 minutinhos para terminar. Na página 8, vamos acompanhar com a professora. Temos mais um. O que é ali? Mais um o quê? Litro. Não, gente, aqui, ó. Ah, tá. QR Code. Mais um QR Code para vocês abrirem. Aqui. Nessa página, nós vamos se basear aqui, ó. Estão vendo aqui? Essas são embalagens de leite de coco disponíveis no supermercado. Um litro contém 1.000 ml. Meio litro pode ser escrito assim. Um meio, porque eu estou dizendo que é meio litro, certo? Entenderam? Porque meio litro, se eu for fazer em ml, vai ser quanto? Meio litro? Não. Não. Trouxe. Em ml, quantos ml dá meio litro? Meio litro, 500 ml. Muito bem. 500 ml. Aqui, André, demais, está escrito em fração. Aqui está mostrando meio litro em fração, não está mostrando em
Milímetro, estão vendo? De dois ela pega uma parte. Exatamente, eu vou pegar essa caixinha e dividir em dois. Aí, uma parte é os 500 ml e a outra parte é os outros 500 ml. Se eu gastei a metade, eu vou ter vai sobrar uma parte de duas que eu tinha, certo? Letra A. Qual das embalagens tem meio litro de leite de coco? Dessas aqui. Calma aí, não dá pra. Calma aí, deixa eu ver na minha, que dá pra ver melhor A quantos segunda, ml. prof, a segunda, essa daqui, ó. A Essa segunda. aí mesmo, essa aí mesmo. Azulzinha. É, azulzinha. Eu não tô enxergando, mas é, né? Tá. Essa São aqui, prof, 200 ml. isso. Tem 500 ml. Isso, então vocês vão botar. A garrafinha tem 500 ml. A garrafinha azul, Vocês vão pode ser, prof? escrever o Tem número 500 ml. 500 ml. Até vou botar aqui para vocês já essa. Qual das embalagens tem um meio litro? A segunda, né? Bota assim, ó, a garrafinha. Bota a garrafinha Azul? tem Azul, prof. 500 ml. Isso aí, ó. Ai, calma aí, prof. Deu. Gente, olha só, abreviação de ml, vocês estão vendo. Oh, meu Deus! Olha aqui. A abreviação de ml é o m pequeno, minúsculo, com l maiúsculo. Estão vendo como eu botei aqui? Muito bem. Elis precisa de 1,5 litro de leite de coco para uma receita. Mostre três modos diferentes de comprar essa quantidade com o desenho das embalagens do leite de coco. Então, aqui, ó, vocês vão fazer o quê? Deixa eu ver como é que tá aqui na minha apostila. Vocês podem estar desenhando aqui, ó, as possibilidades ou escrevendo, tá? 1,5 litro, prof. É, vocês vão. É, 1,5 litro, tá. Não existe garrafinha de 1,5 litro, tá? Estão vendo aqui? Tem de 750, 300, é isso, gente? É. 500 500 e e 200. 200. Muito bem. Ô, Então, prof, dá vocês. pra fazer assim, ó. 3 de 500 E vocês vão ou... fazer aqui três possibilidades de formar 1,5 litro de leite de coco. A pergunta é: quantos mililitros há em 1,5 litro? Se em 1 litro tem 1.000 ml, 1,5 litro tem quanto? 1,5 litro tem 1.500 ml. Ai, tô com sono, prof. Sono do pé. E Aí dois dá pra fazer litros e meio, tranquila? quanto tem? 2,5 litros, 200 e 500. Pera, É, 2.500. 200 e 500 mil. 2.500 ml. 500 ml. Ó, ficou essa aqui para vocês fazer, ó. Na número 6. Veja as instruções do rótulo de uma garrafa de suco concentrado de maracujá. Tá aqui do lado, ó. Eu vou descer aqui, vai descer tudo junto. Peraí, deixa eu pegar meu mouse. Meu Deus. Meu. Ó. Posso apagar aqui, né, gente? Pode, prof. Ó, o rótulo do suco tá aqui, ó. Tá vendo? Veja as instruções do rótulo. Yes. Usando todo o suco concentrado, quantas garrafas destas cheias de água são necessárias para preparar o refresco? Vocês vão ver o modo de preparo e vocês vão fazer a conta aqui e me dizer quanto que eu preciso de água dessas garrafinhas cheias para formar o refresco, esse suco aqui com essa garrafinha de suco concentrado. Porque quando a garrafinha é de suco concentrado, eu vou adicionar água, certo? Então vocês vão ler a instrução e ver quantos litros ou mililitros eu tenho que usar para preparar todo esse suco que está na garrafinha. Vocês vão fazer a conta e botar a resposta.
Já que no Eu Cidadão, vocês vão ler o texto, me vê 16 mil litros de água, vocês vão ler. Ó, aqui está perguntando se a água é virtual ou invisível. O que seria virtual? O que é uma coisa virtual? É, tipo... eletrônica. E quando a gente fala em virtual, a gente já pensa em algo eletrônico, internet, né? E invisível. Invisível. O que é uma coisa invisível? Uma coisa que não aparece, não aparece? Não, não aparece. Dá pra ver. Não, é, não dá pra vejo, ver. Né? Não. Oi? Invisível, invisível é ver, só crescendo um i na frente fica invisível. Exatamente. Então, nessa página 8, vocês vão, de acordo com o textinho ali, responder as questões da número 9. Deixa eu ver aqui, deixa eu ver a 8 aqui. Vai até aqui, onde, ó. Página, prof? Vai até essa. Veja a quantidade aproximada de água invisível que é utilizada na produção de alguns produtos. Olha só. Aqui que está escrito, ó, água invisível. Aqui está falando o que que é, ó. Tá? Por que invisível? Por quê? Porque quando eu preparo uma camiseta dessa para atingir essa malha, eu utilizo o que para atingimento dela? Água. Tinta. E água, quando eu compro ela, eu vejo a água que foi utilizada para fazer ela? Não. Então ela é uma água aí? Invisível. Invisível. Transparente, né, prof? Eu não vejo. É igual colocar, tipo, açúcar num bolo e misturar tudo, fazer a massa. Tu não vai ver o açúcar quando tu comer. Isso mesmo. A mesma coisa aqui, ó. Eu comprei a camiseta. Mas eu tenho ideia de quanto que foi usado de água para atingir isso aqui? Não. Não tenho, né? Então, aqui é uma tabela que vocês vão observar e vocês vão ver a quantidade de água que é utilizado na produção. Produção quer dizer, na produção dessa camiseta, no caso, ou do meu... Do café. Da minha calça, ou do meu café que foi, né, colocado dentro daqueles pacotinhos, do meu macarrão que eu tô comendo, né? E assim por diante. Então, aqui nós temos uma tabela representativa dessa água invisível que nós não vemos, mas que ela precisa para acontecer a produção de certos alimentos e até mesmo de utensílios, de roupas e etc. Fala, José. Falta um minuto. Não, tá. Nada, já resolvi. Então... Aqui parece que não é só em casa que é necessário usar água com consciência e pensar em modos de economizá-la, não é mesmo? Aí aqui embaixo...